Salve, salve, aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo de corridas no modo online no Forza Motorsport 7. Hoje nós vamos correr no circuito de Spa com o Porsche GT3 RS 2019. Não sabia que esse carro era bom. Se a galera não pegar carro apelão, dá para ganhar várias corridas com esse carro aqui. Inclusive na última live que eu fiz na Twitch eu ganhei algumas com esse carro. Resolvi gravar aqui para a gente trazer e trocar uma ideia sobre o Forza Motorsport 8. Vamos lá? Então hoje, né, eu resolvi trazer um Forza 7 porque eu tava pesquisando sobre o Forza Motorsport 8 e inclusive eu achei algumas informações, mas nada assim tão concreto, né? As informações que eu trouxe no ano passado do Forza Motorsport 8, elas ainda são informações atuais, porque o que a gente mais está vendo o pessoal compartilhar, alguns criadores de conteúdos estão compartilhando coisas assim, nada a ver, assim como Forza Horizon 4, né? O pessoal estava até dizendo que o jogo ia ser lançado no mês de março, que é uma coisa assim que não tem nada a ver com o cronômetro de lançamento de todos os Forza. Né? Esse ano, sem dúvida nenhuma, o jogo tem que ser lançado esse ano, né? A gente não vai ter a E3 presencial, lógico, a gente, assim como o lançamento de carros, né? Esse ano a gente teve um lançamento pela web mesmo, né? A live por live. Inclusive, eu acho que o Inside também desse ano foi em live. Então a gente não tem esse problema de lançamento de consoles e do jogo também. A gente não tem esse problema, né? A gente não precisa de um presencial para lançar um produto para o pessoal comprar e pegar na sua casa. Em relação ao lançamento, né, do jogo, foi a mesma coisa que eu tinha comentado ano passado. Eu não sei porque o pessoal pede bastante para mim olhar isso. Com certeza ele vai ser lançado junto com o novo Xbox, que eu não sei se vai ter uma versão. Eu queria que lançasse dois modelos de Xbox ao mesmo tempo, né? Porque eu acho que esse novo Xbox aí, mano, ele vai ser o olho da cara. E eu tô até, meu foco é no Xbox One X, que eu fiquei sabendo que ele tá com... Vai ter 3 anos ainda de vida útil, né? Vamos dizer assim, 3 anos. O pessoal tá falando aí que é 3 anos. Uns falam que é 2, outros falam que é 3. Acho que comprar ele depois do lançamento do Series X, ele vai cair um pouco de preço. Nada assim exorbitante, né? Mas uma coisa até aceitável, né? Ainda mais que a gente vai pegar lá na época da Black, né? Então, acho que, pra mim, eu acho que vai compensar, principalmente se o preço do Series X for o dobro do X. Porque o X, ele já consegue rodar 60 FPS. Liso, é um console rápido, é moderno. Então, acho que compensa, né? Aí, depois de um tempo, né, o Series X vai baixar, vai sair... provavelmente deve sair um modelo com um desempenho mais baixo. Então a gente, pelo menos eu vou ter condições de pegar, porque não dá para mim pagar R$5.000 num Xbox. O pessoal fala para mim, que pega um computador. Cara, mas assim, eu sou daquele tipo de pessoa que prefere ter um videogame. Eu sempre gostei de videogame, Xbox, PlayStation. Eu só não tenho um Play porque, né, não dá, né? Ou é um ou é outro. Se eu for pegar o Play também, eu gosto de jogos de corrida. E o PlayStation é aquele negócio, se você for jogar Gran Turismo, tem que ser no volante, né? A gente vê jogadores aí, que nem o Super GT, que é um criador de conteúdo bastante famoso, muita gente aqui do canal conhece ele. E, tipo assim, quando ele vai jogar o Gran Turismo, ele mete o volantão dele lá. Quando ele vai jogar o Forza, ele vai pro controle, entendeu? Então são jogos que têm uma proposta totalmente diferente. Eu gosto muito da pegada do Forza Motorsport, feedback que passa no controle. Ainda não tem controle que passa um feedback de jogo de corrida igual o do Xbox por enquanto, né? O controle do PlayStation está prometendo bastante também. Vamos ver como é que vai ser. Então, voltando à questão de lançamento, vai ser... Provavelmente, mais provável possível, vai ser junto com o novo console, né? Vai ser lançado o Forza Motorsport 8, porque foi assim em 2013, né? 2013 que foi lançado o Xbox One, se eu não me engano, junto com o Forza Motorsport 5. Depois passou um tempo, Forza Horizon 4, não sei se foi junto com o X, mas se não foi, foi ele próximo.
Então, geralmente, quando lança esses jogos que são, vamos dizer, um carro-chefe da franquia, né, do console, então deve ser lançado junto. Provavelmente Forza Motorsport 8 junto com o novo Xbox. Os desenvolvedores do Forza Motorsport 8 disseram que o jogo já é jogável, né, entre aspas, não chega nem a ser uma beta. É só pela questão que o pessoal está comentando bastante aí da comunidade do comportamento do pneu ao solo. Parece que vai ter uma dinâmica totalmente diferente. Isso vai ser muito bom. O Forza, a gente tem que assim, o Forza Motorsport ou o Forza Horizon, a gente tem que concordar que sempre quando tem um lançamento de algum Forza, sempre tem algo novo ali. Que outros jogos da mesma categoria não tiveram essa ideia, né? Sempre tem algo, não, todos os jogos têm alguma coisinha ali que não tem no outro. E o Forza Motorsport 8 quer vir com essa dinâmica de pneus que eu acho que já deveria ter vindo, né? O Forza Motorsport 7 no lançamento ele teve desde o lançamento até depois do lançamento um pouco ele teve alguns problemas de modo online, modo rivais não estava legal, teve expansão que várias expansões de jogo que mexeram com algo, eu acredito que mexeram com o algoritmo do jogo, que mudaram até a telemetria, ela ficou com a resposta um pouco mais lenta. Esses probleminhas que teve no Forza Motorsport 7, que não é percebido pelos jogadores casuais, né? Quem mais percebe esses probleminhas técnicos é a galera que tá ali jogando, fazendo modo rivais, principalmente quem tá começando. Quem não depende disso, que tem um suporte de equipe, nem precisa se preocupar, a galera já treina mesmo ali no seu feeling, né? Mas para quem tá começando e quer um suporte de telemetria, a galera tem que ficar mais esperta com essa questão. Mas fora isso, tá tranquilo o jogo continua lotado, modo online, todo mundo jogando desde sempre. É um jogo que sempre teve jogadores no modo online. É um jogo assim bem público, né? É um jogo muito aberto. É por isso que muitas vezes a gente encontra jogadores que gostam de bater. É por isso que eu sempre ensino a galera, dou aquele suporte para você entrar no jogo, entrou no modo online, já faz aquela volta rápida para você largar em primeiro e ir embora. A gente está no finalzinho da corrida, lembrando que eu estou fazendo lives na Twitch. Se você gosta do Forza Motorsport 7, deixa o like, manda um salve nos comentários. Eu quero fazer lives do Forza Motorsport 7 frequentemente também, mas eu preciso da galera que gosta do Forza Motorsport 7 na Twitch também para dar aquele apoio, beleza? Até o próximo vídeo.